E o malta da Kirri Magic, sejam muito bem-vindos à Capa Music Beats. Neste vídeo vamos falar da FL Studio 21 e vamos dar aqui uma olhadela sobre as novas funcionalidades de tema, de apresentação e de configuração do FL Studio 21. Nós vamos ter tempo aqui no canal e nos cursos da Capa Music Beats de debater todas as novidades e todas as atualizações da versão 21 em aulas separadas. E vamos começar pela apresentação, vou-vos mostrar aqui como é que se configura o FL Studio. Vamos comparar o FL Studio 21 ao 20, tanto é que eu já tenho aqui os dois abertos para podermos ir comparando as funcionalidades, os ambientes e tudo mais. Vai ser bastante interessante. Vocês podem ver desde já também que eu já tenho aqui uma configuração e um tema diferente do FL Studio. Eu acho que esta questão da apresentação visual do FL Studio é bastante importante, porque ajuda muito no workflow e para estares mais à vontade, digamos assim, a questão visual ajuda bastante. E o FL Studio já estava a pedir há bastante tempo aqui uma customização da apresentação e dos temas. Portanto, tínhamos este aspecto muito seco, muito igual desde 98, e agora temos então a possibilidade de configurar isto ao nosso jeito, pormos as cores que quisermos. Antes de mais, muito obrigado por estares aqui. Se gostares do nosso conteúdo, não te esqueças de deixar um like e inscrever-te no canal para receber todos os nossos vídeos. Basta ativar o sino das notificações. Aqui a opção de tema do FL Studio 21 está aqui em Options, e reparem que temos aqui uma nova funcionalidade que é o Theme Settings. E se olharmos para a versão 20 do FL Studio, aqui no Options não temos o Theme Settings. Basicamente basta entrar dentro de qualquer uma destas funções, eu posso entrar inclusive no General e depois mudar aqui para o tema. É a mesma coisa do que entrar por aqui. Para quem já está à vontade com o FL Studio, isto não será novidade, isto é uma informação para os novos utilizadores, para quem está a começar agora com o FL Studio 21. Eu acho interessante irmos comparando o antigo com o novo, para vermos realmente que as mudanças são bastante significativas. Eu acho que foi das maiores atualizações que o FL Studio sofreu. Pode não ter recebido tantas funcionalidades e plugins, mas esta questão da biblioteca, da apresentação, está muito melhorada. Eu acho que isto é uma mais-valia para atrair novos utilizadores, mesmo pela questão visual. Reparem, aqui dentro da tab Theme temos então alguns presets. Eu acho este muito interessante, o Villa, com dois S, neste tema roxo, pá, espetacular. Depois temos aqui outros também bastante interessantes. Aquele que eu tinha configurado era o Ultra Green. Eu acho este espetacular, é dos meus favoritos. O Villa e o Ultra Green são os meus favoritos. O Citrus também está muito interessante. Aqui este tema do plugin Citrus, que é um clássico do FL Studio. E depois temos aqui o Dark Orange, que não muda muito. Temos aqui os claros, o Light Cherry, Light Tangerine, Light Pear. Este aqui também acho interessante para os claros. Este aqui assim. Isto ofusca um bocado a visão, mas depois nós podemos ajustar, por exemplo, aqui em baixo, a saturação e o brilho. Podemos diminuir, reparem, para não afetar tanta vista. Ao fazermos isto, às vezes vamos mudar aqui a apresentação, ou vamos deixar de ver com tanta nitidez algumas informações. Depois então é importante vir aqui e mudar a cor para termos um maior destaque. Por exemplo, aqui neste eu vou pôr aqui Accept, e reparem que eu já tenho então as letras um pouco mais visíveis. Aqui nos Adjustments, basicamente é alterarmos o preset, tanto aqui a nível de saturação, brilho. Portanto, ele aqui está com a saturação no máximo para este preset, mas se eu diminuir, fica um roxo até mais agradável, mais escuro, porque temos menos iluminação. Enfim, podemos trabalhar com o contraste, podemos também aqui fazer alterações a nível do texto, isto aqui, portanto, o texto vai aparecendo, e depois podemos mudar aqui as cores e personalizar todo o tema. Por fim, podemos gravar o preset com um novo nome e podemos criar os nossos próprios presets para o FL Studio. Portanto, as combinações aqui neste caso tornam-se infinitas. Depois aqui embaixo, já agora não vou gravar, depois aqui em baixo temos uma situação, vou mudar aqui para o Ultra Green para ficar mais ao meu gosto. Depois aqui em baixo temos então o Light Mode, e o Light Mode é aqui uma questão muito ligeira. Reparem que o Light Mode só muda aqui algumas coisas. Por exemplo, neste momento tem o Light Mode ligado, tem aqui estes ícones a branco. Se eu desligar, eles passam a cinza. Reparem aqui no Step Sequencer, aqui no Channel Rack, aliás, ele, portanto, mete mais brilho aqui nos botões. Portanto, isto é tudo uma opção de visualização, e aqui o mesmo vai acontecer para a atribuição de cores, para automações de clipes e áudios. Portanto, são configurações adicionais. Por fim, podemos ter aqui um esquema de configuração AB para fazermos uma alteração instantânea de um tema para outro. Eu posso dizer aqui que no A quero o Ultra Green e no B quero o Citrus, por exemplo, ok? Portanto, sempre que eu altero de A para B, eu não preciso estar aqui à procura do preset, fazer configurações. Portanto, eu posso configurar um preset meu ou um preset já do próprio FL Studio no A,
outro no B e fazer essa alteração conforme a necessidade. Imaginem, por exemplo, que eu uso o FL Studio para trabalhar em casa e para dar aulas, sei lá, numa sala de aula com videoprojeção, enfim. Então eu posso ter aqui os dois temas configurados para trabalhar em casa e para trabalhar noutras condições em que eu necessito de outro tema e de outra configuração ao nível de ajustes, por exemplo. Posso ter logo aqui estes detalhes, isto facilita bastante, e depois aqui no caso ter feito alguma alteração que eu não queria, né, nos presets, eu chego aqui e faço reset no preset e ele muda-me para o default. Basicamente, quando fazes reset aqui, ele muda-te sempre aqui para o primeiro. Okay? Por exemplo, eu estou no Vila, não fiz alteração nenhuma, faço reset, ele manda-me para o default. Embora o Vila fique selecionado, porque o que ele fez foi reset ao Vila. Quando fazes reset, ele aplica o default a qualquer preset que tenhas selecionado. Basicamente é isto que acontece. E conforme podem ver, aqui a configuração dos temas visuais do FL Studio é uma coisa extremamente simples. Ainda assim, eu acho que é muito importante, porque isto é bastante atrativo, isto convida-nos muito mais a trabalhar com o FL Studio. Quando tens ele configurado de acordo com as tuas preferências visuais, isso conta nos dias de hoje. Eu acho que é um ponto a favor do FL Studio, por isso é que eu decidi fazer aqui este vídeo dedicado só às questões visuais. No próximo vídeo vamos entrar a fundo na biblioteca, em relação às novidades, e consecutivamente vamos falar, portanto, de tudo o que está a acontecer de novo no FL Studio 21. Já agora também gostava de dizer que este vídeo, exatamente como está, vou apenas tirar a publicidade e os comentários adicionais, irá ser incluído nos nossos cursos oficiais da FL Studio a partir do dia em que este vídeo for lançado, portanto, nas redes sociais. Espero que tenham gostado, fiz este vídeo um pouco mais rápido, assim, com uma informação mais ligeira, só para mantermos o contacto, partilhar aqui uma informação que eu considero útil, e já agora aproveitar e agradecer ao pessoal que continua a participar na nossa série de reacts e de análise dos beats e músicas dos inscritos deste canal, que está a acontecer aqui neste canal, precisamente é a nova rúbrica aqui do canal, onde interagimos mais com a comunidade, inclusivamente damos opiniões, analisamos, ouvimos, reagimos, escutamos, fazemos alguma curadoria também, em relação à música que o pessoal que está aqui ligado connosco está a produzir. Portanto, ao pessoal que continua a enviar sons para continuar a alimentar essa série, muito obrigado. Obrigado aos que estão a assistir, a dar like, a fortalecer, isso é muito importante e mantém-me muito motivado aqui deste lado. Portanto, se gostaste deste vídeo, se gostas aqui do nosso trabalho, não te esqueças do like para fortalecer, inscrição no canal com o sino das notificações ativo e já agora passar no nosso site em www.kvmusicbeats.com, onde podes entrar a fundo em FL Studio 20 e tornaste um produtor beatmaker à série. Para já é tudo, muito obrigado pela atenção, tamo junto, até ao próximo vídeo e hala!